zaatakało przeciwu prawą. O przeciwu obcisk. Destruir! Thank you.
Whoa! Atropelamento!
frente! O objetivo está sitiado. Do campo de batalha. Nós ocupamos um objetivo. Tomamos o setor Bravo. Direita! Veículo desativado! Boa!
veículo inimigo destruído! Logo à frente! Objetivos alcançados. Setor Alfa sob controle. Admitir o Grosso! Aliados tomando controle de Charlie 1. O veículo tá morrendo! Forças americanas quase esgotadas! Mataram a gente! Levando tiro! Os americanos estão tendo dificuldade. Defendam os setores.
Tomamos a maioria dos setores do campo de batalha. Tomamos o controle de um objetivo. Esmagado! Os americanos estão recuando. Vitória nossa!